Fala galera, aqui quem fala é o Nerd Magrelo. Tô aqui de volta no canal com Overwatch e hoje é pra falar um pouco sobre o evento que vai começar essa semana, a BlizzCon, que é o evento anual da Blizzard. E antes de mais nada, já se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos e também clica no sininho para receber uma possível notificação dos próximos vídeos. Vamos lá! Como todo mundo já sabe, a BlizzCon, que é o evento anual da Blizzard, está chegando, é pessoal, está chegando, está quase lá, essa semana ainda. E aí eu queria falar para vocês aqui o que poderemos esperar e o que realmente teremos, tá? Então algumas coisas são especulações na minha cabeça aqui, na minha viagem. Como todos já sabem, a BlizzCon, ela apresenta várias franquias da Blizzard, entre elas o Overwatch, o Heroes of the Storm e outras franquias aí, StarCraft, enfim. Então eles podem anunciar coisas de todas as franquias, tá? E eu espero que venham muitas coisas de Overwatch, né? Então vamos lá, vamos começar. O que deve ser anunciado provavelmente é um novo herói. O diretor Jeff Kaplan já disse que há algum tempo já tinha um herói praticamente pronto. Faz algum tempo aí que surgiu na mídia ele falando que já tinha um herói praticamente pronto. Há muitas teorias de que esse novo herói seria um suporte para atrapalhar o meio de campo ali da partida, né? Seria assim mais ou menos um Lúcio com Simetria com Mercy, sei lá, alguma coisa assim. Então, na minha opinião, seria um atrapalhar o meio de campo ali, né? Seria um suporte. Ainda não temos nada, nenhuma imagem, nenhum nome, nada, absolutamente nada, mas provavelmente eles vão anunciar um novo herói sim. E uma outra coisa que provavelmente teremos é um novo mapa, o anúncio de um novo mapa. Esse novo mapa viria para o casual e o competitivo. Há muitos rumores dizendo que teremos um novo mapa que seria a casa desse novo herói que seria anunciado. E também um outro mapa adaptado para o modo Team Deathmatch, que temos poucos mapas aí para esse modo, né? Tá faltando aí, né? Eu acredito sim que eles anunciem um novo mapa. Podia vir aquele mapa lá prometido do Rio de Janeiro, né? Muito tempo atrás foi prometido, quem sabe agora, né? Não custa sonhar, né? Bem, e agora entramos na parte de o que poderíamos ter. O que poderíamos ter? Poderíamos ter uma nova curta de animação apresentando, quem sabe, um novo herói, né? Por que não? Por que não sonhar com uma nova animação tipo a da Mei lá, toda incrementada, toda bonitona, contando a história do nosso novo herói aqui, nem foi anunciado. Quem sabe, né? Não custa sonhar, né? Eu ia gostar pra caramba. Aliás, a história do Overwatch é sensacional, né? As CGs são sempre impressionantes e mostram muito da história. E também, por que não, poderíamos ter um novo modo de jogo, né, pessoal? Quem sabe podemos ganhar algum modo novo PvE, quem sabe, né? Onde os jogadores poderiam jogar com algum tipo de boss no final, sei lá. De repente, parecido com a vingança de Junkenstein, que acabou o evento aí. Não sei se vocês jogaram, mas eu gostei pra caramba. É um tipo de história, né, na verdade, mas que tem alguns boss, assim, bem complicadinho, né? E quem sabe, talvez, uma coisa que é pedida há muito tempo no Overwatch, e é a comercialização de itens, é pessoal? Imagina só, você acaba de ganhar uma skin que o seu amigo adora, e aí você pode vender para ele por uma determinada quantia de ouro. Dependendo da skin, ela valeria mais ou menos, dependendo, né? Tem aquelas raras, lendárias e assim por diante. Não custa sonhar, né? Eu ia gostar bastante disso, porque o que eu já peguei de skin repetida não dá para se contar, viu? Não custa sonhar, né? Seria bem bacana a gente juntar um pouquinho de ouro aí, né? Quem sabe, né? E não só comercialização de skins, mas todos e qualquer tipo de item, né? Não custa sonhar, né? Quem sabe, né? E é isso aí, pessoal. Isso foi mais um vídeo aí de Overwatch. Só lembrando novamente que a BlizzCon é o evento anual da Blizzard, que começa nesta sexta-feira, dia 3 do 11, e vai até domingo, dia 5 do 11, tá? Então, não se esqueçam aí, acompanhem as redes sociais aí, já aproveita lá e curte a fanpage do Nerd Magrelo, que é lá o facebook.com.br/nerdmagrelo. Também tem o Twitter, eu vou deixar tudo aqui na descrição, sempre posto coisas bem diferentes lá, algumas notícias e tal, algumas imagens engraçadas. Já aproveita, deixa o seu like aí para ajudar na divulgação do canal, se inscreve para não perder os próximos vídeos. Valeu, falou!